Fala galera, beleza? Começando esse vídeo aqui de um jeito diferente. Esse vídeo eu vou começar com uma errata, com uma correção. Esse vídeo eu já tinha postado ele alguns dias atrás e aí eu recebi na verdade um feedback de um inscrito. Ele falou para eu dar uma olhada aqui na fonte, porque a fonte que eu tinha escolhido para o kit, ela tem apenas um conector de 8 pinos e a placa de vídeo, vocês podem ver aqui, ó, tá selecionado, ela precisa de dois conectores de 6 pinos, 6 mais 6. Então, nesse caso aqui, se você resolvesse comprar essa placa de vídeo com essa fonte, você teria que usar um adaptador Molex. As pessoas falam que esse tipo de adaptador dá problema. Eu já usei, nunca tive problema. Mas fica aqui então já essa errata, essa correção. A fonte ela não tem dois conectores de 6 pinos, ela tem um conector de 8, que você pode tirar dois e ela vira um de 6. E aí você teria que usar aquele adaptador Molex para o conector de 6 pinos. A fonte recomendada aqui na placa de vídeo é 400 watts para cima e a fonte que eu tô colocando aqui nesse vídeo é de 500 watts, então não tem problema de energia. O problema mesmo são ali nos cabos, nos conectores. Lembrando, esse kit ele não está totalmente balanceado e eu falo isso várias e várias vezes durante o vídeo. Esse processador cabe uma placa de vídeo melhor, porém eu tentei manter o máximo possível de peças dentro do AliExpress para que fossem todas peças custo-benefício. Eu não achei nenhuma placa de vídeo mais assim intermediária ou mais high-end que valesse a pena no AliExpress, entendeu? Mas você pode procurar no Mercado Livre, a placa de vídeo aí é mais para compor o kit, tá bom? Bora pro vídeo. Fala galera, beleza? Thiago na área. Seguinte, hoje vamos montar aqui, vamos simular a montagem então de um PC que ele é quase full AliExpress. Alguns inscritos me pediram para eu montar um PC full AliExpress, só que não compensa, gente. Não adianta eu simplesmente mostrar aqui uma peça que não vai valer a pena você trazer. Começando então pelo processador, pelo Ryzen 5400. Não é uma máquina de entrada, já é uma máquina intermediária que você vai conseguir assim rodar todos os games com qualidade muito aceitável e alguns com qualidade muito, muito boa. Primeira peça é o processador, o Ryzen 5400. Ele é da primeira geração do Ryzen, ele está custando R$ 274 aqui. Vamos dar uma olhadinha aqui nas features dele, ó, 32 nanômetros, quad-core. Ele tem 3.2 de frequência base, vamos dar uma olhada aqui embaixo. 3.2 de frequência base e 3.4 no Turbo Boost, certo? Lembrando que essa máquina aqui, ela tem possibilidade de upgrade, tanto de memória, quanto de processador, quanto de placa de vídeo. Vamos dar uma olhada agora na placa-mãe. Bom, vamos lá. Placa-mãe. Essa placa aqui é da Colorful. Ah, um detalhe, gente, o Ryzen, ele é 4/8, tá? Então, na verdade, a gente tem 8 threads, né? 4 núcleos reais e 8 threads. Placa da Colorful hoje tá num preço bom. Essa placa aqui, ela entra e sai da promoção o tempo todo. Eu já dei uma olhada. E ela tá num preço que vale a pena comprar. Você pode pegar também a da Maxam, que é uma boa opção, mas o preço chega muito próximo, então eu prefiro pegar a Colorful. Bom, é o chipset A320, o nome da placa ali é C.A320MK Pro V14. Bom, também o nome não interessa, eu nem sei porque que eu falei. Vamos dar uma olhadinha aqui nas features dela. Então, ó, é uma placa que é chipset A320, tem apenas dois slots de memória RAM. Você pode colocar aqui o Ryzen 5, o Ryzen 3, o Ryzen 7. Tem uma HDMI, tem uma VGA, USB 3.0, deve ter SATA 3 também. É, com certeza tem, né? Dois slots de memória, uma PCI Express. Uma PCI Express 1X, que é a mini PCI Express, que ela tem 3 SATA 3, então ela funciona com SATA 3. É uma placa bem boinha, bem custo-benefício, mas assim, funciona. Se você não fazer overclock, é uma plaquinha muito boa para o que a gente está querendo. Bom, gente, a memória, eu vou colocar aqui a memória da Klise, DDR4. Vou colocar então aqui, ó. Para poder usar o Dual Channel, eu vou colocar 4 GB, tá? Mas você pode, por exemplo, pôr duas de 8, aí é com você. E essa memória aqui funciona de boa, eu tenho um modelo dela. Eu dei uma olhada esses dias também, as memórias da Kingston estão num preço bom também. Então você pode dar uma procuradinha aí também nas memórias da Kingston. Mas eu vou manter esse daqui, para manter o preço um pouquinho mais baixo. Memória sem segredo, 2400 MHz, 4 GB. Tem até um dissipadorzinho aqui, ó, basiquinho, né? Aqui eu tenho, nem tem esse dissipador, ela é só o pente de memória mesmo. Então eles estão evoluindo o produto aí. Vamos adicionar ao carrinho. Bom, agora chegou um item aqui que eu preciso fazer um adendo: placa de vídeo. Essa placa de vídeo aqui, então, é uma GTX 960 de 2 GB usada, tá? Essa placa tá na minha lista lá de placas que eu compraria do AliExpress. Ela tem boas recomendações, tem bons feedbacks. Só que assim, essa placa ela vai gerar um pouco de gargalo no sistema, tá? O CPU ele aguenta uma placa um pouco melhor. Eu tô colocando ela no kit então para manter o preço baixo e para ficar com um kit bacana, entendeu? Porque eu vou deixar para vocês aí também no primeiro link vários testes
desse kit do Ryzen 5400 com a GTX 960 de 2 GB. E dá pra ver que existe um gargalo, em alguns games ele é maior, games CPU bound, por exemplo, multiplayer online, você não vai ter um gargalo tão grande, mas games que usam muito a placa de vídeo, você vai ter um gargalinho um pouco maior. Só que gargalo de placa de vídeo, pra mim, não tem muito problema, dá pra jogar de boa. É, o importante é o CPU não dar gargalo, pra mim, né, na minha opinião. Nas minhas experiências eu vi que quando o CPU dá gargalo é horrível, é chato pra caramba. E a placa de vídeo ficando no 100% o tempo todo não tem problema. Essa placa tá num preço muito bom, uma GTX 960, eu já tive uma 960 e é uma placa excelente. Vamos dar uma olhada aqui nas configurações dela. GTX 960, ela tem 2 GB de memória GDDR5, a frequência dela é 1216 a 1278, com um overclockzinho aqui que ela já deve ter. Frequência da memória aqui 7000 MHz, a resolução máxima essa daqui, deixa eu ver. Interface PCI Express 3.0, recomendado fonte de 400 watts pra cima. Ó, nessa foto aqui do GPU Z, ó, ela tem 1024 CUDA Cores, DirectX 12, beleza. É uma placa boa, uma placa que vai sim gerar um gargalinho no seu sistema, mas não é nada monstro e você vai conseguir se divertir bastante com esse kit. E você pode depois pesquisar uma outra placa para você substituir também. Embora você vai conseguir se divertir muito com essa, tá? Muito, muito, muito. É uma placa de vídeo aqui. Vocês vão ver nos testes, né? Vai rodar basicamente qualquer jogo. Obviamente que não nas máximas configurações, nem com FPS tão alto assim, mas vai conseguir rodar sim. Pessoal, é o seguinte. O HD, eu recomendo que vocês comprem um HD de 1 TB. Você pode comprar um de 500 GB também, mas a diferença de preço eu acho que não compensa. A Seagate Barracuda, esse HD aqui, se você comprar novo numa loja tranquila, numa loja oficial, você consegue aqui usar os 2 anos de garantia se você precisar, tá? Quando o HD chegar, eu sempre recomendo que você dê uma olhada no número serial dele dentro do site para ver se ele tá mesmo com a garantia de 2 anos. Já fiz várias trocas de HDs da Seagate. Antigamente eram 3 anos, agora baixou para 2, infelizmente. E eu sempre fui bem atendido pela Seagate, o RMA da Seagate funciona bonitinho, tá? Só demora um pouco porque você tem que mandar para os Estados Unidos, pro Texas, se eu não me engano. E aí eles demoram um pouquinho para mandar para você, coisa de 1 mês, talvez 3 semanas. Mas sempre funcionou bem. Eu dei uma olhada nos links do Mercado Livre e, por incrível que pareça, eu preferi pegar aqui na Kabum, tá? Porque no Mercado Livre tinha muita gente comprando HD, comprando como novo, mas reclamando que quando chegava era um HD usado, entendeu? E pela questão que, assim, para você poder usar o RMA da Seagate, tem que ser um HD novo, você tenha todo o tempo lá de garantia ainda dentro do site, né? Então, vale mais a pena, eu acho, hoje, tá? Pelo menos esse de 1 TB, eu não sei o de 2 nem o de 3 TB. Eu geralmente compro HD no Mercado Livre, mas dessa vez aqui eu recorreria ao site da Kabum, tá? Você pode olhar na Pichau também e nos outros sites, na Tera, enfim. Ele tá saindo hoje por R$219, só que o preço dele é R$244,33. E ó, dando uma olhada aqui no site da Tera, o preço também tá muito próximo aqui, ó, R$243,51. Então o preço dele vai variar mais ou menos ali na faixa dos R$245, certo? Então a gente vai considerar R$245, não os R$219 aqui da Kabum, certo? Lembrando que você também pode já ter um HD na sua casa, ou você pode comprar usado no Mercado Livre. Chegando aí, você faz um teste aí, roda um teste bonitinho e vê como é que ele tá, e qualquer coisa você devolve ou você fica com ele. Então eu prefiro sempre colocar um HD novo aqui, porque já que você vai gastar dinheiro, já compra uma peça nova. Porque a diferença de preço, esse HD é de 1 TB, talvez não seja tão grande assim, vale mais a pena você comprar novo, tá? Agora, se tiver, vai, metade do preço no Mercado Livre, aí você pode, de repente, optar por tentar comprar essa peça usada. A fonte é o seguinte, tem essa opção aqui, que é uma opção que eu já testei, eu uso já faz um tempo, eu conheço gente que tem essa fonte, foi por isso que eu comprei, e ela funciona de boa, cara. Ela tem uma eficiência energética, é da One Power de 500 watts, é a fonte que eu tô usando agora no meu Xeon, no E5450. E ela funciona numa boa, ela não tem o selo 80+, e ela tem uma eficiência energética aqui, ó, de 70%, tá? Então, aqui, ó, eficiência máxima de 70%. Mas ela é uma boa fonte, funciona bonitinho, nunca me deu problema, e eu acredito que vai durar bastante essa fonte aqui. E aí, se você quiser também comprar uma outra, enfim, aí fica a teu critério, mas essa fonte aqui eu já testei e eu recomendo, tá? A One Power, me patrocina aí, que eu tô falando muito de vocês. O preço dele então aqui, o preço da fonte tá R$113 aqui. E com o envio vai dar mais uns 15, vamos arredondar aqui pra 130. Falta só o gabinete agora, vamos dar uma olhada no gabinete. Na verdade, o gabinete é o seguinte, gente. Eu vou deixar um link
que é de uma pesquisa que eu fiz. Eu coloquei gabinete PC usado. Você vai achar gabinete aqui de R$ 10. Entendeu? O importante é que ele seja ATX, né? Ó, esse gabinete aqui, por exemplo, ó, tá custando R$ 13,50. Eu já tive um gabinete desse aqui. Ele é excelente. E talvez na hora que chegar na tua casa, você vai ter que dar uma arrumadinha nele, né? De repente você dá uma pintadinha de preto, isso aqui, ó. Compra um sprayzinho numa loja que vende peça para carro. Compra um sprayzinho preto e dá uma jateada aqui. A frente, de repente, você pode meter uns adesivinhos. Esse daqui já tá amarelado, tá vendo? Você pode também pintar de preto, aproveitar o spray aqui e mandar tinta aqui na frente. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou separar verba pro gabinete de, vai, R$ 50 já com a entrega. Então você vai ter que se virar dentro desses R$ 50 aí. Entendeu? Se vira, dá um jeito, compra o gabinete, pinta, põe adesivo, dá uma customizada nele para ele virar um gabinete gamer. E aí depois, lembrando que o gabinete não vai dar FPS, né? Então aí depois você pode comprar outro, ou você pode ir customizando ele aos poucos, pôr um adesivo, pôr um LEDzinho. A gente sabe que só o fato de você de repente colocar uma tampa acrílica do lado esquerdo ali dele e colocar um LEDzinho já dá um chance assim, animal, né? Bom, galera, a gente chegou num preço aqui então de R$ 1.470, tá? Eu fiz uma planilhinha aqui rápido, ó. Gabinete usado aqui de R$ 50. A fontezinha aqui de 500 da One Power, eu coloquei R$ 130 já pensando também no valor da entrega. O HD Seagate de 1 TB é 245, mas eu coloquei também mais R$ 20 aqui que seria do Sedex da entrega. E as peças do AliExpress já com a entrega elas deram R$ 1.025. Lembrando que aqui você está passivo aquela taxinha dos correios, tá? Então pode ser que uma peça ou outra tenha aquela taxa de R$ 15. Não esqueça disso. E você também pode correr atrás dos cupons de desconto aqui, ó. Todas as lojas devem ter cupons de desconto aqui para você dar uma baixadinha no valor, beleza? Passou um pouco dos R$ 1.400. Eu queria ter tentado manter abaixo dos R$ 1.400. Só que isso aqui não é um PC de entrada, tá? É um PC já que você vai conseguir jogar tudo numa boa. Certo, vai dar um gargalinho de placa de vídeo, como eu já tinha dito antes, mas isso daí não vai te gerar nenhum problema assim muito sério. E depois você pode fazer upgrade tanto de placa de vídeo, quanto de processador, quanto de memória. Então você vai, é uma máquina que você vai ficar por um bom tempo e vai curtir bastante. Dá para fazer um kit mais barato? Até dá, não sei se eu vou fazer não. Porque eu acho que esse kit aqui ele tá muito bom assim, a questão de preço. Talvez eu vou tentar fazer um também aqui abaixo dos R$ 900, alguma coisa assim. Não sei, vou pensar. Qualquer dúvida chama aí. Grande abraço e valeu!